Fábio Ferreira da Kiami Fagor Nova Vida e Ana Antunes da JP Bike Club venceram no fim de semana a primeira prova da Taça de Portugal de Maratonas XCM Sport Zone de BTT. A Maratona do Centro, realizada na Batalha, juntou cerca de 1.500 participantes, entre os quais quase 500 federados, um novo recorde de participação de atletas de competição numa Maratona da Taça de Portugal. Na elite masculina, Fábio Ferreira dominou por completo a corrida, isolando-se cedo e concluiu os 90,5 km em 3 horas, 35 minutos e 43 segundos, deixando o segundo classificado, o colega de equipa Carlos Gomes, a 8 minutos de diferença. O terceiro foi o vencedor da Taça de Portugal de 2011, Nelson Souza, da equipa Amigos da Montanha Bike Space Ledesham, a 8 minutos e 52 segundos do vencedor. No setor feminino, Ana Antunes, campeã nacional de maratonas e detentora do título da Taça de Portugal, de XCM Sport Zone, também não deu hipótese às adversárias. A ciclista da JP Bike Club cumpriu os 70 km da prova feminina em 3 horas, 30 minutos e 39 segundos. No segundo lugar ficou a estoniana Maru Kivi, da Life Place by Paulo Gessos Bicicleta Santiago, a 3 minutos e 51 segundos, enquanto que o terceiro lugar do pódio foi para Celina Carpinteiro, da BTT Lolé BPI, que ficou a 12 minutos e 52 segundos da vencedora. Os vencedores absolutos foram também os primeiros na categoria de elite. Em veteranos, há Carlos Gomes, foi o vencedor, enquanto que o antigo profissional de estrada José Rosa, da equipa Ser e Parecer Team, venceu em veteranos B, e João Marques, da BTT Saia, triunfou em veteranos C. Lia Seabra, da Galitos Ciclismo 1904 Slowdown, impôs-se entre as veteranas, enquanto que o individual Pedro Garcia se colocou como o melhor na categoria de paraciclismo, uma categoria que se estreou aqui na Taça de Portugal da XCM Sport Zone em 2012. Relativamente, o BTT Saia foi o grande vencedor entre os clubes.